O plebiscito popular em defesa das estatais de Minas Gerais consultou mais de 300 mil mineiros. Desses, 95% acreditam que CEMIG, Copasa, Gasmig, Codenge e Codemig devem continuar públicas. Sabemos que desde que o governador Romeu Zema assumiu o governo, nós enfrentamos uma série de ameaças para privatizar essas empresas, CEMIG e Copasa, que sabemos que também que são essenciais para a garantia do atendimento e da qualidade do fornecimento de água e energia elétrica para toda a nossa população mineira. Todos sabemos também que o resultado direto e imediato das privatizações sempre envolve redução da qualidade e o aumento de custo para a população. A consulta aconteceu em mais de 120 municípios e envolveu cerca de 500 organizações populares e sindicais, estaduais e locais. Ao todo, 3 mil militantes sociais se envolveram no diálogo com a população e na coleta de votos. Isso é um saldo grande, sem contar que ele efetiva uma aposta dos movimentos sociais pela radicalização da participação popular como alternativa de fazer a defesa das estatais mineiras, do patrimônio público e combate ao projeto ultra neoliberal que está colocado para Minas Gerais a partir do seu representante, algoz, o Zema. Em Araçuaí, por exemplo, o processo de construção envolveu lideranças que atuam na área urbana e nas comunidades rurais. Na cidade, que fica no Vale do Jequitinhonha e possui apenas 19.281 eleitores, o plebiscito popular recolheu quase 2 mil votos. O plebiscito aqui em Araçuaí teve a participação de 1.358 votantes, na qual 95% deles afirmaram que deseja que as estatais se mantenham públicas, que deseja que não sejam privatizadas. Nós tomamos uma luta regional aqui no Vale do Jequitinhonha, teve votação em 20 municípios do Vale, envolveu várias organizações populares, na qual a gente buscou fortalecer a unidade das lutas, fortalecer a organização de movimentos sociais, sindicais, organizações políticas, em torno da defesa desse patrimônio que são essas empresas, patrimônio do povo mineiro. Passada a coleta de votos, a ideia é manter viva a campanha em defesa das estatais e contra o projeto político de Romeu Zema. No dia 25 de maio, um encontro estadual de lideranças dos comitês que construíram o plebiscito vai debater as próximas ações. Desde já, Lucileia Miranda, do Movimento Brasil Popular, indica que as mobilizações continuarão em todo o estado. A principal tarefa, né, para esse próximo período é manter a mobilização dos comitês. Para isso, né, em primeiro lugar, a gente vai construir as avaliações, né, do plebiscito em cada cidade, em cada regional e aqui como estado. Então, no dia 25, nós vamos ter um encontro com representantes de todos os comitês de Minas Gerais para construir essa avaliação. Vamos também apresentar os resultados do plebiscito para a sociedade, né? Então, de diversas formas, em audiências públicas, nas câmaras municipais, também uma audiência pública na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, e também com ações de rua, né, que apontem os resultados desse plebiscito para a sociedade mineira. Então, panfletagens, construção de ações de agitação, e de atos públicos também. Vamos ter também agendas de luta, né? Uma das que a gente chama atenção é o Grito dos Excluídos, que acontece no 7 de setembro. Então, vamos estar no Grito dos Excluídos, organizadas e organizados, em defesa das estatais.